Olá, meus amigos. Peço desculpas pelo meu sumiço. Essas imagens são de uma semana atrás. Eu estive realmente fora do ar em razão de uma gripe. Eu estive sem voz. Eu não podia gravar o áudio. Mas estamos de volta e estamos recuperados. Este é o Skate na Cabeça, episódio 419. Eu sou o Marco Aurélio e agora vamos falar sobre o slalom com longboard. Eu já tinha feito um outro episódio com slalom usando um longboard, mas este agora é o meu longboard mais comprido, é o mais comprido de todos. E realmente fica mais difícil você fazer curvas. Você tem que ter mais habilidade. Mas deixando o truck bem solto, é possível fazer slaloms, fazer carvings. É possível controlar a velocidade da descida. Não parece, mas eu diminuí a minha velocidade de descida com essas curvas. Se eu fosse em linha reta, eu teria descido com maior velocidade. E o bom do longboard é que você tem mais liberdade para afastar os pés. E isso daí vai te ajudar caso você queira usar aquela luva pata de vaca para colocar a mão no chão, para dar um slide, por exemplo. Então, isso que eu estou fazendo é o ponto de partida para o slide. Você tem que dar curvas cada vez mais carvadas, cada vez mais acentuadas. E aí, então, você começa a se agachar para fazer o carving. Então, você está pronto para colocar a mão. E colocando a mão, você pode fazer o hand slide. E aí você apoia o peso na luva e estica a perna, proporcionando aquele belo slide. Quem sabe um dia isto seja possível? Vamos lá, estamos com todos esses projetos em mente aí pela frente. Até mais. Tchau.